acabamos de entrar aqui, já peguei Scar, né? Aquela Scar verdinha, aquela Scar top mesmo. Né, tenente? Fala aí. O cara ali, a tela tá mal lagada. Uai, tenente, já tá morrendo? Tenente é ruim demais, moço. Tenente tem que virar pro play. Nossa, que mó lagada aqui. Pra todo Calma. mundo morrer, eu vou. Vou esperar também. Ah, vai, perdi o tiro na cabeça ali agora. Botou o cabeção, tomou capão. Que isso, hein, galera? Que isso, mano? Nossa, nossa, tenente. Você vê agora o capa que eu dei no cara? Aí, laguei. Capa. Mano, eu tô de hack, velho. Ai, eu caí aqui. Mata, mata, tenente. Mata, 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 mata. Ah, tenente. Nossa, nunca duvidei. Pô, eu tô de hack, velho. Que isso, eu tô de hack. Nossa, a última aqui você roubou, viu? A última onde, rapaz? Você tava morrendo. Morrendo, moço. Tá ficando cheio. Eu morri de propósito pra deixar aquela aqui pra você. Porque quando eu vejo o kill, filho, ninguém me segura, não. Se eu não tiver caído. Nossa. Tava Salve, meu parceiro. Suave. Meu irmão, tenente. Ó, tem cara aqui comigo. Tá todo mundo aqui comigo, ó. Eu não aguento todo mundo. Não, filho, aguento um de cada vez. Ah, que isso, tenente. Que é canal de família. Opa, não puxou o carro. Ô, Olivia, dorme aqui. Nossa, velho, o tenente só presta pra roubar aqui, essa cachorra. Nossa, eu tô lagando. Eu tô teleportando. Ai, morri. Não, velho, que lag, caralho. Levantei o nome, velho. Ai, cara, isso lá só. Ai, corre. Claro. Vou sacar, né? Eu sabia que tinha cara atrás de mim. Não sabia nada, não sei se foi a cal. Tem cara aí na bomba. O cara morreu na mina. Eu deitei o cara da bomba. Vou vir aqui, ô, Ai, calor. o cara vai, morreu na mina. Aí tem outra mina. Eu vou matar o último cara, hein? Eu mato? Desarma a bomba aí. Ah, peguei, hein? Eu cheguei a perder minha kill, velho. Ia chorar aqui. Os caras só roubam kill. Oi? Você viu? Coisa feia, velho. Um trem que é feio é cair na mina. Que eu, moço? Quem falou isso aí? Que isso? É assim, ó. Ai, ó. Ai, ó. Tem cara ali, já. Como que é? Faz de novo. Olha, tenente, dá o botão. Ô, menino, tá lá. Ai, ai. Como que é, tenente? Olha. Nossa, que isso? Clipa. Eu quero pegar essa kill, mano. Não vou dar kill pros caras, não. Ah, ganhamos. Ah, só porque eu ia plantar. Mas se eu não sei plantar, ladrão. Olha! Não, é assim, ó. Olha! Delete da botão. Ai, ai. Eu tô com banho de calor, velho. Com blusa de frio e touca. Só doente mesmo, olha. Ô, velho, onde os caras tá? Acerta tiro em mim, mano. Olha.
Não, Guita não, Tarente. Você é o melhor do squad. Você é um platina original. Socorro, Tenente. Ô, mano, que esses caras tá sem skin, viado? Nossa, mas esse Tenente é ruim, mano. Os GM8 é muito apelona. Que não, meu patrão, aqui é X1 dos cria. Muitos anos X1 dos cria, vai morrer no pau. Que não, meu parceiro. Eu tô lagado, meu mato. Que é matador de onça. Tá ganhando, velho. Ah, que sem graça, não fiz nada, velho. Você vê cada bala que eu dei aqui, Tenente, você me denuncia com as balas que eu dei aqui. Ainda bem que eu tô gravando, se eu estivesse gravando. Como que é? Faz isso de novo? Aio! Que tal essa porra? Aio! E as só tá ali no fundo escutando. É doente, vou Que não, Tenente, você é o melhor do squad. O quê? Olha isso, velho. Eu matei 9, o outro matou 3. Nossa! Ah, só porque ele desarmou a bomba.